Eu esqueci de clicar no botãozinho de buscar, tá ligado? Putz. Me... Aí eu busquei rapidão, falei, porra, ainda tem chance, né? Tem a minha vaga lá. Vou soltar, porque não vou ser eu que vou plantar essa porra, não. Mano, esse mapa é horrível, velho. É ruim mesmo, mas dá pra ganhar, dá pra ganhar. Easy de ganhar nesse aqui. Bom, na moral, pior que tá dando mó sede do caralho. Até ir lá buscar uma aguinha. 2 horas, tio. Ah, é um alpha, guys. Estão muito carentes por alpha packs. Colocar em cima. Drone has located a bomb. Ten seconds before insertion. 5 seconds. Tchau. Eu quero botar uma pressão por ali. The diffuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location. Caralho, só os trollão, só os trolleiro. Ah, não matei, velho, sério. Pegamos um time de troleiro do outro lado, beleza. The diffuser is no longer in your possession. Oxi. Cara, velho, os caras tão na sacanagem, tão ganhando, mano. É brincadeira, né? One friendly operator remaining. Os caras ganharam na trollagem. É brincadeira, né, mano? We have been eliminated. Dá pra jogar Twitch no Smack TV? Dá sim, querido. Tem um botãozinho aí em cima no aplicativo que tu joga. Ah, é foda, né, mano? É foda. Eu não consigo acreditar com os caras... Mano. A mira travou ali, eu tô olhando aqui de novo a cena. Por que eu não consegui olhar através da fumaça naquela ali? Secure the bombs. Foi 2 tiros, 2 drones. O terceiro drone eu tive que dar um pente pra destruir o drone. Bomb located by op 4.
Where's the rest? Tailgate, tailgate. One down. Loading new magazine. Op 4, last stop standing. Olha onde o inútil fica de camper. Op 4 eliminated. Mission successful. O cara ficou muito bad da hora. O Glass não funcionou daquela vez. Ah, o Watermat saiu e ele joga bem. Puta que pariu. E os caras lá. Ah, e o Watch Walter voltou. Puta que alívio, velho. Oh, hoje eu tô, vou falar pra vocês, tô numa vibe bem positiva mesmo, mano. Tá mó delicinha fazer live, velho. Nossa, que gostosinho. Sábado à noite é um dia maneiraço de fazer live. E além de tudo, tá gostosa a live. O chat tá gostosinho, tá tudo gostosinho. Adoro quando tu fica assim, gostosinho. Bom, os caras perderam um bom spot de defesa rushando, né? Quer dizer, eles ganharam, então foda-se, mas... Já que a gente entendeu o estilo de jogo desarrombado. Olha, já que todo mundo nasceu. 5 seconds to go. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it. You have dropped the diffuser. The diffuser has been secured. Thank you.
friendly operator remaining. We have been eliminated. Ah, tá foda atacar esses caras, velho. Tá foda mesmo. Tá bem foda manter o gameplay rolando aqui, velho. Atacar tabelando é impossível, mano. Acabei de funcionar um, não vai funcionar outro não. Tem que ir de Jäger mesmo. Ai, ai. Cadê os personagens novos? Saem na... terça, eu acho. Quarta... Terça. Terça é o dia que saem. Tô aqui assistindo de novo o round. Meu time foi morrendo um por um, né, mano? Isso não pode acontecer, não. Located a bomb. Activated device. Activated device. Olha, os caras estão certos, mas é muito chato jogar contra quem sabe dronar, velho. Unrolling razor wire. É muito chato, mano. Nossa, quem... Cego, velho. Cara, me abri inteiro pra janela, véi. Ah, me pegou, véi. Ah, vacilei. 15 seconds left. Boa, time. You're out of time. Jogaram muito bem, caralho. Uf. E aí, como atacaremos, manos?
Nada tá funcionando, velho. Como os caras estão rushando muito, talvez uma holográfica funcione um pouco melhor agora pra eu pegar os malucos. Vamos ver se vai. Need to use your drone to locate a bomb. Beleza, vamos que dá. Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location. You have located a bomb. Drone ready. Tô lendo B aqui. Pulei da pular essa parede, da pular a parede. The diffuser is no longer in your possession. The diffuser has been recovered. Caveira, interrogou. Diffuser is active, protected at all costs. Op 4 last stop standing. Ah, meu áudio por alguma coisa, acho que por algum motivo bugou, velho. Não tô mais citando os caras. Ah, e agora como eu penso? O que faremos? O que seremos? Acho que o Diego ajuda mais, né, velho? Litrão, hoje tá como, hein? On fire aí no chat, hein, meu querido? Um beijo pra você, Litrão. Aí, molecada, ó. O Litrão, ele também streama, viu? Clica aí no nome dele, segue lá o canal dele pra vocês ficarem de olho nas streams dele. Litrão, puta maluco, gente boa. Joga horrores. Diamante no Rainbow Six. Tá top 30, né, Litrão, no pub? Um monstro, velho. Segue ele lá que vocês vão curtir, velho. Op4 located a bomb, protected. E é da hora que lá ele não vai dar banho em vocês. Aqui ele dá banho em todo mundo. Lá ele não dá banho em ninguém, não. Lá ele é mó... Nela cueca. Te amo, Litrão. É nóis, mano. Wall reinforcements nearly done. O Rato, eu não vi se o Rato aí. Eu acho que ele tava. Pelo menos no começo ele tava. O Rato também tem canal aí. Nosso Rato não é o Rato. O Rato é outro Rato.
tô mantendo a mira mega longe. Controlled area. Leave now. Loading mag. If you remain in this area, you have been spotted by hostiles. Fall back. Remain in this zone, you will be protected by hostiles. Ah, mentira, velho. Nossa, velho. O Fuse tá com... Ah, eu não... Fuse com 1 de vida. Acho que meu mic bugou. Que mentira. Pô, dá pra ganhar agora, mano. Fiz minha parte, hein? Mas tipo, o que você acha deles tirarem a COG do Jaeger e do Bend? Cara, eu não gosto porque eu gosto de jogar... São meus personagens favoritos pra jogar. O Jaeger, eu jogo dele desde a primeira season, velho. Adoro a arma dele, acho muito foda. Mas é errado mesmo, né? Esses piques de longe, assim, não faz sentido. Se você tá defendendo, você tá defendendo, brother. Não tem essa, né? Ah, não tá protegida, guys. 15 seconds. Op 4 has placed a diffuser near a bomb. Destroy it. One friendly remaining. Puta, mano, o cara com 1 de vida, velho. Failed. All friendlies have been neutralized. Ah, não creio, mano. Não creio, velho. Puta vida, velho. Se eu tivesse matado esse cara, velho... Puta, resetou tudo, mano. Pior que a gente começou atacando. Difícil de acreditar, né, velho? Nossa, mano, aquele cara não morreu, velho. Eu não creio, mano. Ai, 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 ai. Need to use your drone to locate a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to go. The diffuser is now secured. Proceed to bomb's location and defuse it.
Activating drone. Ah, que jogo bugado, velho. Tava muito escuro, velho. Eu não enxerguei o maluco. Hostile. Trouxa. Stop standing. Op 4 eliminated. Garoto. Friendly mission successful. Vamos aí, queridos. Vamos que dá, velho. Protect the bombs. Primeira vez que vejo um barco silenciador. Esse é HR que eu gosto de... Eu gosto do recoil, como fica com o silenciador. É extremamente pessoal, mano. Eu não gosto, eu odeio o recoil da arma do Buck. Aí se eu colocar o holográfico, o pensador fica do jeito que eu consigo jogar, tá ligado? Meu tempo de reação com essa porra é bem rápido. Então, setup que eu gosto de montar. Down to 5 seconds. Reloading! Op 4 has located a bomb. Deploying ADS. Deploying sensor. I got the door. Surveying. Op 4 last stop
4 eliminated. Mission successful. 14/4, não dá pra reclamar, né, pessoal? Garoto! Vambora. Vambora que o bagulho tá louco. Ó, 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 ó. Eita, que coisa bonita, né, moleque? Não esquece de apertar o botão.